Olá! Começou esta quinta-feira o processo de impeachment da presidente afastada Dilma Rousseff. As sessões devem durar em média 12 horas por dia, durante uma semana. Segundo o cronograma petista, terá aproximadamente 30 minutos para se pronunciar na segunda-feira. E para que o impeachment seja aprovado e Dilma fique inelegível por 8 anos, serão necessários votos de pelo menos 54 candidatos. Talvez você tenha ouvido relatos de motoristas que tiveram seus carros alvejados por pedras no final ali da marginal. Essa era uma prática muito comum de criminosos, mas segundo a Polícia Rodoviária, faz um tempo que isso não acontece. Sim, o ano passado, no ano de 2015, né, existia uma comunidade lá numa área ilegal, né, as margens da alça de acesso que saía da marginal para Castelo Branco e da Castelo Branco para a marginal. E essa comunidade teve uma ação de reintegração de posse, né, do seu proprietário, entrou na justiça, e teve essa ação, foi praticada até pelo 4º Batalhão Metropolitano, né, o Batalhão da Lapa lá. E depois dessa reintegração, essa informação, porque lá é a área do policiamento urbano, né, é do Batalhão de Trânsito da capital, não veio para nós nenhuma outra informação desse tipo de ação, de pedras na via pública para tentativa de assalto. A gente acredita que, como agora está limpo a área lá, não tem mais essa invasão, quem estava atuando nela não está mais pelo local. O capitão, ele acaba de nos tranquilizar, mas ainda assim, continue redobrando a atenção nesse trecho. E também outro trecho do Rodoanel, que corta Barueri, foi um dos 23 pontos da Operação Caça Fumaça, que é um projeto que avalia a qualidade do ar, feito pela CETESB. Essa operação é mais intensa no inverno, pois é a época do ano em que as condições climáticas dificultam a dispersão dos poluentes. E desta vez, o teste focou nos veículos movidos a diesel. E depois de uma denúncia, a polícia estourou um cassino clandestino em Osasco. No local, os policiais apreenderam 139 máquinas de caça-níqueis e R$15 mil em dinheiro vivo. Dentro dos equipamentos, havia mais R$320 recolhidos em moedas dos apostadores. 10 pessoas foram levadas para a delegacia de Osasco, onde foi registrada a ocorrência. E a previsão do tempo para essa sexta-feira, que chegou aí voando, vai ser de sol entre nuvens. A máxima vai ficar nos 25 graus e a mínima vai ser de 12 graus. Nesta quinta-feira, uma das vias da Rio Negro foi parcialmente interditada por conta de um vazamento de gás. Os pedestres tiveram que usar uma parte do asfalto. Apesar do forte cheiro e dos perigos de intoxicação pela quantidade de gás vazado, a ocorrência foi atendida prontamente. Em nota, a Companhia de Gás de São Paulo informa que recebeu um chamado às 11h41 sobre um dano em uma rede localizada na Alameda Rio Negro. As equipes chegaram ao local 12h10 e eliminaram o vazamento 12h50. A avaria foi causada por uma retroescavadeira que fazia uma obra no local. A Itália vive momentos de muito desespero depois de 2 terremotos atingirem várias províncias do estado de segunda para terça-feira. Até o momento, a tragédia soma mais de 240 vítimas. As cidades Amatrice, Accumoli e Norcia sofreram os maiores danos. Segundo a Defesa Civil, 90% das pessoas que são retiradas dos escombros estão mortas. Mas o trabalho vai continuar. E deve mesmo, porque entre tantas mortes sempre há esperança, como é o caso da Júlia, que após 18 horas de trabalho, a pequena de 10 anos foi retirada dos escombros de um imóvel em Pescara de Tronto e com ferimentos leves. Muito lindo esse trabalho desses bombeiros, né? Parabéns a eles e a força de viver da Júlia.
Então, só para dar mais um dado aqui, de acordo com os registros, não há nenhum brasileiro entre as vítimas. Mas em nota, o governo brasileiro prestou a sua solidariedade à Itália e está monitorando a situação na Embaixada e no Consulado-Geral do Brasil, em Roma. Está na hora dos esportes. No dia 7 de setembro começam as Paralimpíadas e tem atleta aqui da região representando o Brasil, o Giba do vôlei sentado. Ele e a equipe estão na reta final dos treinos. E sabe quem fez uma visita a esses craques? Outras duas feras, a ex-jogadora Fofão. Ela foi ouro nos Jogos de Pequim. E outro craque que emocionou o Brasil inteiro agora, no Rio 2016, consagrando o país o melhor do mundo, o Serginho. E ele ainda participou do treino do paravôlei. Acho que vai ter que nascer de novo pra jogar. Vai. Aí, ó. Porra. Rodrigo. Ah, eu sou porra, Serginho. Vai. Muito legal, né? E que a sabedoria desses dois craques, tanto a Fofão quanto o Serginho, inspirem ainda mais vocês aí da seleção de vôlei sentado. Boa sorte, a torcida aqui na região é grande, hein? E que tal ir lá assistir esses jogos, que vão começar no dia 7 de setembro? Então acesse o site rio2016.com e compre o seu ingresso. E você pode mandar fotos, vídeos, sugestões de pauta e até reclamações aqui para a nossa redação. Mande uma mensagem para o nosso WhatsApp. Então a gente aguarda uma mensagem sua aqui para o nosso WhatsApp. E no próximo bloco, o Bienal do Livro começa essa sexta-feira. A agenda cultural está cheia de filmes para você poder aproveitar este final de semana. E o comediante Jonathan Manner faz stand-up aqui em Barueri. Isso e muito mais logo depois do intervalo. Não saia daí!